Faísca e Fumaça em As Pegas Tagarelas, versão brasileira BKS. Hotel das Pegas, não há vagas. Imobiliária Real. Como vão? Oh, estou procurando um lugar para passar as férias. Eu tenho propriedades maravilhosas. Podem escolher o que quiserem, mas desde já, aquele imóvel ali adiante é de vocês. Podem mudar imediatamente. Ah, que ótimo. Oh, obrigado, obrigado, muito obrigado. Tratar com gente fina é outra coisa. Aluga-se. Escolheu pra mim? Você sempre não, não, mas lugar pra este foi o melhor lugar que eu encontrei para você, minha querida. Mas você é muito mesquinho. Mas não, palhaço. Cale o bico. Cale o bico. Eu não calo o bico, coisa nenhuma. Eu já disse pra você calar. Você é um egoísta. Ah, por favor. Eu já disse pra você calar o bico. Desculpe, meu patrão pediu para discutirem mais baixo. Estou incomodando o nosso sono.